ante a repercussão negativa, principalmente na classe política e mesmo entre governistas, as bandeiras dos atos passaram a se concentrar em apoio à reforma da Previdência e em projetos de Moro e Guedes. Há alguns dias atrás, fui claro ao dizer que quem estivesse pedindo o fechamento do Congresso ou STF hoje estaria na manifestação errada. A população mostrou isso. Sua grande maioria foi às ruas com pautas legítimas e democráticas, mas há quem ainda insista em distorcer os fatos, escreveu. Havia uma grande expectativa em relação à quantidade de pessoas que compareceriam às manifestações, principalmente por causa de divisões na direita no curso das convocações por causa de pautas consideradas radicais, grupos como o MBL e deputados do partido governista PSL como Janaína Pascoal se opuseram aos atos e pelo recuo de Bolsonaro, que decidiu não ir. O resultado, por um lado, os atos não foram gigantes, eles perdem na comparação com as manifestações contra os cortes de verba na educação e dos protestos pelo impeachment da ex-presidente Dilma Rousseff, PT, em 2015. Por outro, as milhares de pessoas que foram às ruas mostraram que o presidente ainda conta com uma expressiva base de apoio que vai às ruas, apesar da queda em sua popularidade nos primeiros meses de governo. A avaliação não foi só de Valdir, o chamado Centrão foi o principal alvo de crítica nos protestos pelo Brasil, tomando o lugar do tradicional pichuleco contra o ex-presidente Lula, por exemplo. O Centrão é como são chamados os parlamentares de partidos de centro e centro-direita, como Democratas, Solidariedade, PP, PR, PSD, PTB, entre outros. Esse grupo de deputados foi personificado no deputado Rodrigo Maia, de MRJ, presidente da Câmara, alvo de muitos xingamentos e faixas. Paradoxalmente, Maia é o principal articulador pela reforma da Previdência, um dos projetos que o governo Bolsonaro tenta aprovar no Congresso. Segundo o jornal Folha de, a exaltação de Bolsonaro aos atos que criticaram duramente o Centrão pode ter até aumentado a crise com o Congresso. Os posts do presidente teriam irritado parlamentares. Os 5 meses de administração Bolsonaro têm sido marcados por uma relação difícil com o Congresso, já que o presidente não construiu uma base de apoio ao seu governo sob a justificativa de implementar uma nova política, sem toma lá da cá, ou seja, sem envolver a distribuição de cargos na máquina federal. Por isso, tem enfrentado dificuldade para aprovar diversos projetos. Mas, segundo analistas, os protestos de domingo, chamados em parte para pressionar pela aprovação desses projetos, não foram grandes o suficiente para assustar o Congresso. Outras análises apontam para um certo impulso que Bolsonaro pode ter ganhado com os atos. Protestos pró-governo neste domingo parecem ter dado uma força política ao presidente, avaliou Eurasia Group, consultoria de risco político do EUA, dizendo também que o capital político do presidente se mantém relativamente robusto. Outro alvo dos manifestantes foram membros da própria direita, concretizando um movimento que já tinha tomado as redes na semana anterior, com as duras críticas feitas ao líder do Movimento Brasil Livre, MBL, o deputado federal Kim Kataguiri, de AM. Kataguiri havia se posicionado contra os protestos deste domingo, 26, por considerar que apoiavam pautas radicais, como o fechamento do Congresso e do Supremo Tribunal Federal. Nos atos em São Paulo, o MBL foi chamado de Movimento Bumbum Livre pela multidão, e Kataguiri, de traidor. O MBL foi um dos principais impulsionadores das manifestações que apoiaram o impeachment da ex-presidente Dilma Rousseff, PT. O governador de São Paulo, João Doria, PSDB, e a deputada estadual Janaína Pascoal, PSL-SP, que também haviam se posicionado contra os atos, também foram alvos. Doria havia classificado o ato como inútil e inadequado. Os ministros da Economia, Paulo Guedes, e da Justiça, Sérgio Moro, tiveram seus projetos exaltados. Havia um amplo apoio nos atos à reforma da Previdência tocada por Guedes e também ao pacote de crime proposto por Moro. Os líderes do ato repetiram o discurso do governo e de parte dos atores econômicos de que a reforma é primordial para fazer a economia andar nos próximos anos.
mensagens contra o Supremo Tribunal Federal, STF, inclusive apoiando seu fechamento, circularam na semana anterior aos protestos. Nos atos em si, o STF também foi alvo, mas em geral apenas com críticas e não com reivindicações mais extremas. No protesto em São Paulo, o STF era um dos alvos preferenciais, com vaias e até pedidos de impeachment. Os ministros Dias Toffoli e Gilmar Mendes foram xingados, às vezes com palavras de baixo calão. Para o médico Heitor Oliveira, o Supremo não se dá ao respeito. Você vê ministro que vive na ponte aérea Brasil-Lisboa. Outro que faz palestra em empresa privada ou participa de festas com advogados, afirma. Já o confeiteiro Valdir dos Santos Vieira cita uma licitação do Supremo para a compra de vinhos e lagostas, pleito que chegou a ser questionado na justiça, mas acabou liberado. Os caras comem lagosta e o povo passando fome, diz. Convocadas após os protestos contra o bloqueio de verbas para a educação que levaram milhares de pessoas às ruas, os protestos pró-Bolsonaro, apesar de menores, mostraram que o país segue dividido. Em 2015, o Brasil viu suas ruas sendo tomadas com protestos ora de esquerda, ora de direita. Um novo protesto contra o governo, marcado para dia 30, mostra que novamente essa polarização pode ficar mais escancarada.